eu vou apresentar para vocês o Marco Antônio Pinto, ele que é candidato a deputado federal pelo Novo. Seja bem-vindo, Marco Antônio. Eu agradeço o convite, Roberto. Prazer é nosso tê-lo aqui. E do lado está o nosso parceiro Rafael Pinter, também do Novo, candidato a deputado estadual. Seja bem-vindo, Rafael. Boa noite, Roberto. Obrigado pelo convite. Boa noite, pessoal de casa. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso. Eu quero conhecer o Rafael. Rafael, você mora em Guarulhos, não é isso, Rafael? Desculpa. Eu falei Rafael olhando para o Dr. Marco Antônio. Marco Antônio, você mora em Guarulhos? Sim, eu moro em Guarulhos já faz uns 32 anos, mais ou menos. E conta sua história para nós, para o nosso telespectador. Quem é o Marco Antônio? O Marco Antônio Pinto é um paulistano, nascido na Penha, com de São Paulo. Passei metade da minha vida na Penha e outra metade aqui em Guarulhos. Sabia que a Penha fazia parte de Guarulhos, sabia? Penha e Mariporã, né? Mariporã, Juquiri, fazia isso. Tudo aqui. E aí eu vim para cá em 1990. Eu sou engenheiro eletrônico, formado pela Escola de Engenharia Mauá. Tenho MBA em Gestão Estratégica Econômica de Negócios. Atualmente, eu já trabalhei em diversas empresas multinacionais. Atualmente já atuo como consultor nos mercados de telecomunicações, radiodifusão e mídia. E como professor de gestão de negócios em cursos de pós-graduação. Então, na verdade, eu passei toda a minha vida aprendendo, ensinando, liderando equipes, solucionando problemas e negociando. Muito bem. Radiodifusão. A televisão vai acabar, professor? Não, não vai, não. Não vai acabar. Também acho que não. Não acaba. O rádio não acabou, a televisão não vai acabar. A rádio está completando 100 anos, inclusive. Rádio é maravilhoso, eu amo rádio, rádio é algo esplêndido. Rafael Pinter, mais uma vez aqui conosco, sempre um prazer tê-lo aqui conosco. E eu, aliás, antes de passar a palavra para você, eu quero reafirmar o que eu tenho dito aqui desde 2 anos atrás. Guarulhos tem 928.404 eleitores, isso dá para eleger sossegadamente 10 deputados estaduais e uns 6 federais. Isso jogando os 300 mil votos fora. Ainda daria para eleger 10 estaduais e 6 federais. Por que eu estou falando isso, gente? Porque é o seguinte, ter deputados eleitos por Guarulhos é ter peso político na hora de reivindicar as coisas, seja no governo federal, seja no governo estadual. Imagine 5, 6 federais e uns 10 estaduais sentando na frente do governador pedindo as coisas por Guarulhos. Pô, eu acho que o governador iria tremer, não ia não, Rafael? Não, com certeza. Isso traz muita força para a cidade, que é o que a gente precisa. A gente não pode ter aquele candidato que vem a cada 4 anos, né? E tivemos alguns recordistas em 2018 que vieram para Guarulhos só em 2018 pedir voto. Então a gente precisa de gente da gente que conhece os nossos problemas, gente que conhece a cidade, que sabe onde, que sabe que Guarulhos é muito mais do que só o aeroporto. Né? Tem muita gente que eu converso às vezes fora da cidade que fala, nossa, mas você mora antes ou depois do aeroporto? Então a gente não tem que ser referência só, né, na parte de transporte aéreo. Então a gente tem que ter os nossos candidatos, a gente tem que ter os nossos deputados estaduais, os nossos deputados federais, e é o que o Roberto Samuel falou, dá pra gente eleger tranquilamente uma bancada forte que vá brigar pela nossa cidade, trazer dinheiro para nossa cidade, né, fiscalizar as obras do Estado, né, de fato, que essa é a função dos deputados federais e estaduais, né, fiscalizar aí as obras dos governos federal, né, para quem é deputado federal, e governo estadual para quem é deputado estadual, e trazer benefício para o nosso município. Né? A Neila Santos está nos acompanhando, o meu amigo Kunifumi Sujimura está dando boa noite para nós, Nancy Nasser, boa noite aqui de Osasco, acompanhando vocês, parabéns pelo sucesso, beijão. Quem mais aqui, pessoal que está nos acompanhando, Cida Rodrigues está mandando um abraço para o Rafael e para o Marco Antônio. E o Luiz Carlos Peninha, grande amigo meu, teve um passamento do irmão dele, aliás, se chama Roberto também. Nossos sentimentos para você, Peninha. Grande santista aí. E eu quero passar, por que ser deputado federal, Marco Antônio? Por que não ser? Eu posso te dar um monte de motivo, por exemplo, você não vai ter dor de cabeça, você não vai ter que ficar viajando lá para Brasília, aquela dor de cabeça toda lá, porque
não deve ser fácil aguentar os outros 512 deputados lá. Eu vou pegar alguns dados aqui, só porque eu acho que... Por que ser deputado federal? De acordo com o ranking dos políticos, em Brasília nós temos 503 deputados federais, mais 81 senadores, arredondando, são 600 pessoas no Congresso Nacional. Uhum. Tá? Dessas 600 pessoas, entre 100 e 150, de acordo com o ranking dos políticos, são pessoas que são comprometidas com o país. Só que 100, 150, em 600, não dá para fazer muita coisa. Tá? Se em 2022 a gente conseguir dobrar esse número, ou seja, 200 a 300 pessoas comprometidas com o país, a gente vai conseguir aprovar mais projetos que sejam importantes para a nação e vai conseguir bloquear muita coisa ruim que aparece por lá. Tá? Então, por que eu quero ser deputado federal? Porque eu acredito que eu tenho competência, eu tenho experiência de vida, eu tenho uma base, inclusive, de ensino, que me facilita, né, isso daí. Então, eu costumo falar até que eu não sou muito bom na arte da oratória, mas eu sou muito bom na arte da escutatória. Né? E na política, você tem que escutar muito, né? Você precisa escutar muito, saber entender, ser empático, né, com as pessoas também, e não que as pessoas acham que você vai, o deputado federal, que nem você falou, um no meio de 513, né? Sozinho você não faz nada. Então você vai ter que fazer, eu vou ter que fazer política, vou ter que conversar com muita gente lá. Então, preciso ter coragem, que a gente sabe o que tem no Congresso, tem muita gente lá que realmente não deveria estar lá, e precisa ter estômago, porque tem muita gente que está ali para benefício próprio, né? As pessoas pensam nas próximas eleições e não nas próximas gerações. Eu, como Rafael, tenho certeza disso, nós pensamos nas próximas gerações, a gente está preocupado realmente com o futuro da nação e com o presente, né? Porque não o presente da nação também. Eu gosto muito dessa ideia que o Marco falou, de termos um plano de país, um plano de Estado, né? Não pensar só na próxima geração, mas pensar nas próximas gerações com educação. Ele que é ligado à ciência e tecnologia, que eu amo de paixão. Quando você vai em algumas feiras internacionais, algumas feiras aqui no Brasil, mas que traz tecnologia, você descobre que tem coisas incríveis sendo feitas lá fora e ainda falta muito para o nosso povo. E a gente se espanta quando algum outro garoto consegue uma bolsa de estudos. Na verdade, né, Rafael, a gente precisa focar muito na educação, porque é o nosso maior patrimônio, é nosso povo, né? Sim, exatamente. A gente tem que pensar nas pessoas, Roberto. Eu falo que não existe solução fácil para um problema complexo. Eu sempre bato nessa tecla. Só através da educação, como você bem disse, a gente consegue melhorar os problemas que temos na economia. E vou até tentar falar aqui, sem me emocionar, Roberto, fazendo campanha essa semana, eu estava ali na região do Calçadão de Guarulhos e muitas vezes a gente olha os problemas que estão longe da gente, né? E não olha, acaba não percebendo, não notando pela correria do dia a dia o que está acontecendo embaixo dos nossos olhos. E eu fui conhecer o projeto do restaurante Bom Prato, né? Eu não conhecia aqui o de Guarulhos ainda. Projeto maravilhoso, sensacional, várias pessoas se alimentam ali, muitas delas é a única refeição do dia. E ali você conversando com as pessoas, poxa, Walt, chega a me travar o emocional, assim, você vê a carência de boa parte da nossa população. E você vê que lá no passado não teve um investimento adequado na educação, né, na formação de novos profissionais. Então, de um lado, a gente tem empresas que necessitam de profissionais e não conseguem completar o seu quadro. E do outro lado, a gente tem uma população que muitas vezes a única refeição do dia é aquela do Bom Prato, que ele pagou um real, que tem um subsídio do governo que é pífio, que inclusive é um projeto que a gente precisa aumentar. Hoje temos 66 bons pratos pelo estado de São Paulo, a gente tem mais de 500 municípios. Então é um projeto que a gente precisa para poder cuidar das pessoas hoje, porque não adianta também só pensar lá no futuro, só ter a visão de longo prazo, se eu não matar a fome das pessoas hoje. Então a gente precisa cuidar da nossa população e isso não está distante da gente. Né? A gente tem muito problema aqui na nossa cidade, em Guarulhos. Ricardo Meirelles, dois bons candidatos. Um abraço para o Rafael e outro para o Marco Antônio. Ricardo, um abraço, Ricardo. Tem nossa admiração total aí. Gente boa. Olha, e falando em tecnologia, viu, doutor Marco? Demorou para a gente melhorar a questão da tecnologia do transporte. O senhor que é engenheiro, mas é de uma outra parte. Mas o que se perde
da lavoura até o prato do brasileiro é coisa incrível. É, eu me lembro que um tempo atrás tinha um pessoal que pegava a soja na estrada, porque os caminhões iam derrubando e eles iam pegando. Quer dizer, é uma coisa absurda. É, já falaram em 30% de perdas da lavoura até chegar ao prato do brasileiro. É, se fala muito, o Rafael falou muito bem sobre a fome, né, e você em relação também à logística, essa perda de logística, né, se fala muito no agronegócio brasileiro, que é pujante, né, tem muita tecnologia envolvida, e é bom lembrar que o agronegócio brasileiro, ele alimenta 2,5 bilhões de pessoas no mundo, mas no Brasil nós temos 45 milhões de pessoas passando fome e mais de 100 milhões com insegurança alimentar, ou seja, não sabe se vão ter 3 refeições por dia. Como o Rafael bem lembrou, tem pessoas que só tem uma refeição por dia no Bom Prato, né? Então tem alguma coisa errada aí, né? Uhum. Então você tem um agronegócio que ele exporta bastante, mas a gente não está conseguindo alimentar os próprios brasileiros. E essa perda, né, de 30% da produção em logística é uma coisa absurda, né? A água acontece a mesma coisa, né? Você trata a água, 30% se perde nos encanamentos, né? Existia uma perda semelhante na construção civil, que já vem caindo bastante graças à tecnologia. Então, tecnologia sim existe, mas na questão da logística, principalmente, o Brasil tem que fazer um planejamento estratégico melhor, né? Você citou bem estradas. É estranho, né? Porque a tecnologia, né, Rafael e Marco, a tecnologia no campo é fantástico, né? Eles criam máquinas cada vez mais modernas, cada vez mais eficientes. E, no entanto, no transporte, que poderia ser feito até ferrovia, que seria mais barato e as perdas seriam menores, eles não pensam. É, o problema é que o Brasil, ele foi um país construído, projetado, as cidades são assim, né, em função dos automóveis e dos caminhões. Coisa dos anos 50. É, vem de lá. Então, a indústria automobilística cresceu por causa disso, né? É só você ver o tanto de carros e caminhões que tem aqui no Brasil. Transporte de carga, sem dúvida nenhuma, ferrovia, né? E muitas vezes até hidrovia, dá para fazer muitas hidrovias aqui no Brasil também. Agora, falta um planejamento estratégico, né? Cadê o Ministério do Planejamento? Não tem. Demorou, né? Não tem, não, já teve. Já teve, demorou para devolver. Aí fundiu, fizeram um super Ministério da Economia que sumiu. Ineficaz. Né? É ineficaz, só trata da economia mal e porcamente. Em termos de infraestrutura, o Brasil deixa a desejar. Agora, é sempre bom ressaltar que a gente tem que não tem dinheiro para fazer tudo isso no poder público, né? Só os impostos. O cobertor é curto, né? O cobertor é curto, então você tem que ter sim parceria pública-privada. Então, ferrovias, concessões, rodovias também, cada vez menos rodovias, vamos pensar assim, concessões. E portos. O tamanho do litoral brasileiro. Ah. Era para a gente ter os portos maiores aqui, melhores do mundo, né? O Porto de Santos, ele está praticamente obsoleto. Tem que fazer uma reforma geral naquele porto. Aí tem o Porto de Vitória, tem vários portos, Tubarão e vai por aí afora. Nordeste, ligação com a Europa, é mais curta, né? Então você tem que, mesmo um transporte de mercadorias entre portos brasileiros, né? Seria muito mais fácil do que isso, estou citando alguns exemplos. Fora o que vem pela frente, né? De drone. E olha que demorou para nós termos um porto no Pacífico, né? É, no Pacífico, passando por toda a América Latina, chegando ali no Chile, que eu acho que seria algo fantástico. Quem está nos acompanhando aqui é o professor Tadeu. Ele está dizendo que ele trabalhou com a Ana Helena, no Banco Patente. O Banco Patente, é isso? Na década de 90, muito bem aí. Lucilene Oliveira está dando boa noite para nós, gente. Pense bem antes de votar. Opa, muito bem. Vote com consciência. E está puxando aí a sardinha para o lado do Rafael. Muito bem aqui. É interessante que todo mundo que está em casa, né, Roberto, que faça pesquisa, que dá um Google lá, que faça uma devassa, que faça pergunta. Rafael? Quando eu recebo uma pergunta nas minhas redes sociais de qual é o seu projeto para isso, ou o que você pensa a respeito desse assunto ou desse outro assunto, eu fico extremamente feliz, Roberto. Sim. Porque você vê as pessoas começando a se preocupar com isso, né? E isso é um ponto fundamental, e aí eu não estou falando nem de ideologia política. Ah, esquerda ou direita, não é nada disso, é em você se interessar e pesquisar em quem você vai votar.
Né? Então, Lucilene, que já deve me conhecer, talvez a gente já conversou em alguma rede social, obrigado pelo seu apoio, mas é isso. A gente tem que estimular os nossos amigos, a nossa família, e a mudança tem que ser de dentro para fora. Né? Então, estimula todos os seus contatos, você que está assistindo esse vídeo, a pesquisar os candidatos antes de votar. Não vote em nenhuma colinha de olho fechado. Lembrando que deputado estadual e federal são mais importantes do que o presidente da República ou o governador, tá? Porque tudo tem que passar e ser discutido no Congresso Nacional e também nas assembleias legislativas. Então, em vez de ficar discutindo, esse governador, aquele governador, pense e pesquise bem, sabe? Não adianta a gente colocar um monte de gente lá que pensa no umbigo ou que vai falar, eu vou te dar uma cesta básica. Não. É como o Marco Antônio falou, nós temos que pensar macro para que o Brasil continue exportando, porque só o dinheiro, só a soja e a carne que a gente perde seria o suficiente, mais do que suficiente, Marco Antônio, para alimentar essa gente que temos no Brasil passando fome. Sem dúvida. E não é então precisamos de profissionais e pessoas que queiram trabalhar. Sim, exatamente. Porque o que tem de vagabundo lá em Brasília é brincadeira. E uma coisa que o Brasil tem que se acostumar também é o seguinte, o Brasil ele é tido no mundo inteiro como um país das commodities. Né? O que é commodities? São mercadorias que são negociadas no mercado internacional. Então quem define o preço da commodity não é o exportador brasileiro, é o mercado internacional. A gente viu isso aqui agora com o preço da gasolina, porque o preço do petróleo é definido pelo mercado internacional, todos os países sofrem com isso. Uhum. O Brasil tem que começar a aprender. E é por isso que é uma bandeira que eu três bandeiras minhas, né? Educação, ciência, tecnologia e inovação e empreendedorismo. Se você pegar ciência, tecnologia e inovação, a gente tem que colocar inovação nos produtos brasileiros, ou seja, agregar valor aos produtos brasileiros. Tá? Tem um exemplo que eu acho muito interessante, que é o quilo do café. O café torrado, ele custa X reais. Tá? A cápsula do Nespresso, o quilo, custa muito mais que isso. Então você agrega valor. Só que a gente faz, a gente pega, exporta o café, depois importa. E depois importa a cápsula. Né? Isso acontece com o cacau no chocolate, isso acontece com a soja, isso acontece com tudo, com o petróleo. Gerando emprego lá fora, emprego fomentando fora, a economia lá fora e aqui... Depois a gente importa os produtos já com valor agregado. Por que a gente não faz isso aqui? Né? Cadê? A gente estava conversando no início, eu fui engenheiro da Philips, né? Cadê as indústrias que estavam aqui em Guarulhos? Philips, Olivetti, Microlite... A pessoa foi todo mundo embora com a globalização. Por isso que eu gosto de conversar com pessoas que pensam como o Marco Antônio, que é candidato a deputado federal, que eu acho que tem que começar muito em Brasília. Se a gente começar a injetar dinheiro, mas injetar muito dinheiro para o nosso povo, para a criançada. Eu, inclusive, o pessoal me critica que eu falo isso, a questão de cota mostra a nossa incompetência de dar educação de igual para todos. De forma uniforme. De forma uniforme. Então eu acho que tinha que dar educação de alta qualidade para todos. E aliás, eu acho que o brasileiro devia aprender o tupi e o espanhol, sair aos 10 anos falando tupi e espanhol. Por que falar tupi? Meu amigo, conhecimento nunca ocupa espaço. E aí o tupi seria uma forma da gente começar. Como os paraguaios falam tupi até hoje? Então, eu espero muito que pessoas como o Marco Antônio consiga chegar lá e faça alguma coisa muito, muito boa para o nosso país. Eu torço como pessoas, não é porque você está aqui não, mas quando falei educação, saúde, esporte, eu gosto muito, Marco Antônio. Que bom, porque sem educação a gente não faz nada, a gente não vai a lugar nenhum. Tá? Não, não. Essa é a bandeira que eu sei que o Rafael também defende. Né? Sim. Mas é bom deixar bem claro o seguinte, eu como deputado federal, eu tenho limitação em relação à educação. Eu posso falar das minhas ideias sobre educação básica, mas sobre creche. Mas pode puxar e ter um peso político grande. Sim, posso, mas eu como deputado federal, eu posso legislar em relação à educação nível superior. Uhum. Ou seja, universidades federais, universidades privadas, tá? Que não tem regra, está uma festa, universidade privada, e eles sabem disso. As federais, a gente não sabe o que eles estão fazendo, então qual que é a ideia das federais? É vocês ver onde que tem universidade federal, qual que é a vocação dela, qual que é o custo daquela universidade, para sim, investir mais dinheiro naquela universidade, dependendo do mérito que ela tenha, ou até fechar. Simples assim.
Valorizar concordo. O curso técnico, tem o Instituto Federal, né, que ele é federal, mas tem cursos técnicos, eu tenho certeza que o Rafael vai falar mais sobre isso também, e o curso técnico, segundo grau, já é função do deputado estadual, tem que saber também separar tudo, né? Mas uma função também muito importante do deputado federal é a fiscalização do executivo. A gente teve recentemente a aprovação do novo Fundeb, né, que é o Fundo aí de Desenvolvimento da Educação, então, seja, o dinheiro que vai para a educação. Qual que é a função do deputado federal? Fiscalizar. Como é que está sendo usado esse fundo? Para onde que ele está indo? Tá? Então, isso eu acho extremamente importante a gente frisar aqui. Bom, a última pergunta para o nosso Rafael. Sobre educação também, Rafael. Concorda com o doutor Marco? Sim, concordo. E aí, Marco, eu acho que é um trabalho complementa o outro. Entendeu? Então, o ensino superior me ajudou muito a crescer profissionalmente. Cheguei à gestão de 3 grandes concessionárias através do ensino superior. Agora, o principal divisor de águas foi bem o que você falou, foi o ensino profissionalizante. Então, é lá o ensino médio. E aí a gente deve fazer um estudo, Roberto, de acordo com a vocação de cada lugar. Então, por exemplo, poxa, uma cidade como Osasco, por exemplo, tem uma vocação mais para a área da tecnologia, com empresas da área da tecnologia. Poxa, vamos fomentar o ensino de profissionais daquele setor. E aí você consegue parcerias público-privada. Pega lá Barigui, calçado infantil, Franca, área de calçados, né? São Bernardo, até alguns anos atrás, era indústria moveleira, depois indústria do automóvel. Você começa a fomentar os profissionais, isso você melhora a cadeia de empregos, você melhora, traz mais empresas, porque aí o empresário se sente mais confortável em investir naquela região, porque não vai ter carência de profissionais. E aí a gente consegue desenvolver a população. E aí um completa o outro e um precisa do outro, por isso pesquise também, né, antes de escolher o seu candidato a deputado federal, porque não adianta nada a gente formar ali uma base e depois a gente não dar sequência na faculdade, ou simplesmente formar para algo que a gente não tenha uma empresa daquela área no município. Tiago Silva, boa noite, Roberto, parabéns por receber o Rafael e o Marco Antônio, dois excelentes candidatos, Tiago Sávio. Agradecer a Marco Antônio Pinto. Obrigado por ter vindo. Eu agradeço, Roberto. Agradeço ao Rafael pelo convite também. E agradeço a vocês que estão assistindo a gente agora. Para achar você, como é que faz? Marco Antônio Pinto, BR, minha Facebook, redes sociais, ou meu celular também, é o 11 99269-6123. Rafael. E qual é o seu número? Que já pode divulgar o número. 3021, deputado federal Marco Antônio Pinto. Legal. Obrigado. Obrigado, Roberto, pela oportunidade. Acabei esticando um pouquinho na última fala, desculpa. Você me acha em todas as redes sociais, Rafael Pinter SP. Manda um direct, manda sua pergunta. Vamos juntos construir um Estado novo de verdade. Meu número é 30111 e eu conto com você.